ciência seguinte, ele fala sobre uma pista de patinação do gelo. Ele fala que tem um rapaz e uma garota, inicialmente em repouso. Inicialmente em repouso, aquela coisa que você sempre grifa, lembra? Grifa aí já. Quando ele começa a empurrá-la, fazendo com que ela percorra 5 metros em linha reta. O gráfico indica a intensidade da resultante das forças aplicadas sobre a garota em função da distância percorrida por ela. Sabendo que a massa da garota é 60 kg, sua velocidade escalar após ela ter percorrido 3,5 metros, será? Então ele quer saber a velocidade dela depois de que ela ter andado 3,5 metros. Mas o gráfico mostra para gente que a resultante das forças que agem sobre ela no começo era zero. Aí, conforme foi passando o tempo, essa resultante foi aumentando, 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 até que chegou lá no 30, na distância 2. Aí, a partir da distância 2 metros, o que, que aconteceu? Quem estava empurrando ela parou de empurrar, mas ela não parou de andar, né, gente? Então, ela continuou andando, só parou de ter um impulso agindo sobre ela, né? Parou de ter aquela forçadinha. E aí, a partir daí, não aconteceu mais nada. A resultante das forças ficou zero a partir de então, quer dizer... A partir dos 2 metros, não tinha mais força resultante, então a aceleração sobre ela era zero. Então, a partir dos 2 metros, a velocidade dela ficou constante o tempo todo. Então, o que importa é só a gente descobrir qual foi a velocidade dela no final desses 2 metros, porque daí é a velocidade que ela ficou para sempre. Se não tem, não tinha nada dissipando, né? A gente vai imaginar que não tinha. Como eu vou descobrir isso? Então, vamos prestar atenção, ó. Primeiro... A gente tem um gráfico de força resultante, né? Resultante é uma força por deslocamento. E essa força, nitidamente, não é constante. Quando a gente tem um gráfico de força por deslocamento e essa força não é constante, a gente desconfia que a gente vai ter que usar a área desse gráfico para alguma coisa, né? E a área do gráfico de força por deslocamento vai dar para a gente o quê? A área, então, vai ser numericamente igual ao... Trabalho, exatamente, acertou quem falou trabalho. E o trabalho tem a ver que jeito com a velocidade? Trabalho da força resultante, porque é a força resultante que está ali no gráfico. Trabalho da força resultante, pelo teorema da energia cinética, é igual à variação da energia cinética. E variação da energia cinética tem tudo a ver com velocidade, que é o que a gente quer saber. Então, está resolvendo o nosso problema, entenderam o raciocínio, né? Então, vamos lá. Área... No caso, vai importar só até os 2 metros, né? Porque a partir dos 2 metros a área é zero, porque ele está em cima do eixo. Então, é este triangulinho, que vai ser a base, que é 2, vezes a altura, que é 30, dividido por 2. Aí, 2 dividido por 2 vai cortar, vai ficar só 30. O nosso trabalho deu 30 joule, que é a unidade de medida de trabalho. Aí, a gente também tem que a massa é 60, ele quer saber a velocidade final. E lá, que a gente tinha grifado, lembra? Inicialmente em repouso, velocidade inicial é zero. A gente lembra como é que era a resultante das forças, né? Como a gente já comentou, trabalho da força resultante é 30 joules. E, de acordo com o teorema da energia cinética, a gente sabe que o trabalho da força resultante é igual à variação da energia cinética. A variação da energia cinética final, menos a energia cinética inicial. Aí o trabalho é 30, que a gente já calculou. A energia cinética final, a gente vai usar para calcular a velocidade final. A energia cinética inicial, como a velocidade inicial era zero, vai ser zero, né? M vezes zero ao quadrado dividido por 2 dá zero. E a energia cinética final é mv quadrado sobre 2. E esse v é o que a gente quer. E a massa a gente conhece, que é o 60. Então, vai ficar... Olha só o que eu vou fazer, gente. Presta atenção. O 2 que está dividindo mv quadrado, vou passar para o outro lado multiplicando. Então, vai ficar 30 vezes 2. E substituir o m por 60. 30 vezes 2 é 60. Aí vai ficar que 60 vezes quadrado é igual a 60. 60 vezes quanto que vai dar 60, gente? 1, né? Então, V ao quadrado é 1. E que número ao quadrado é 1? 1. Então, a velocidade é 1 metro por segundo. E a nossa resposta só pode ser a letra E.